Olha ele aí, ó. Boa tarde, galera linda da Onda Oeste, do Jornal da Onda. Eu sou o André Freitas e eu tô aqui em Passos, porque hoje nós tivemos uma notícia sensacional, muito importante para nossa região, que dá aquela água na nossa boca só de pensar. O governador Romeu Zema esteve aqui em Passos hoje e deu a notícia em primeira mão para todo mundo que agora nós temos a Heineken aqui em Passos. Como já não bastasse o melhor queijo, o melhor café, agora a melhor cerveja, tem a nossa água. Esse é o Giro da Onda e vamos ver com a galera aqui de Passos o que eles estão achando. Eu tô aqui com o meu amigo Jonathan, que tá trabalhando aqui, invadimos a Xaviera aqui para perguntar para ele. Com certeza é um bom bebedor de Heineken, então vamos perguntar a expectativa da galera aqui de Passos, porque agora a melhor cerveja tem a nossa água. Com certeza, né? A melhor água, né? Na melhor região e na melhor cidade do sul de Minas. E os passenses, o que, que o pessoal tá achando disso? O governador esteve aqui hoje, o que, que a galera tá achando de agora? Temos o melhor queijo, o melhor café, os melhores doces e agora a Heineken aqui gerando emprego, top, né? Top, e vai causar um desenvolvimento na cidade, né? Na região, vai ajudar muito aí pro crescimento da nossa cidade, é o que todos queriam, né? É o que porque a cidade precisava aí para dar uma alavancada e crescer, né? Crescer. Continuando aqui em Passos, galera, vamos falar com o meu amigo Ian, que passou por aqui. Eu tava com uma Heineken na mão, hein? Ian, bebedor assíduo de Heineken. Oh, bebo bastante, viu? É gostosa demais. Nossa. E vai melhorar agora que tem a nossa água, é isso? Ué, agora tá vindo para cá, né? Agora tá vindo para cá, chegando em Passos e cada vez melhor. Show de bola, esse é o Giro da Onda, mostrando que os passenses têm sede. E agora a Heineken é nossa. André Freitas, Giro da Onda. Fala pra mim. Isso é muito bom, né? Sensacional, né? Emprego pro pessoal que precisa muito, né? Não toma, né? Você falou pra mim que só toma refrigerante e água pra dar. Só, nada alcoólico. Mas tem a zero, você já tomou a zero? Nada. Ah, rapaz, vamos tomar uma agora. Dá licença que eu vou levar ele pro boteco pra nós tomar uma ali. Pera aí, já volto. We don't need no point control. Invadindo a Globo Multimarcas aqui em Passos para trazer para você o quê? A melhor notícia do dia, da semana, do mês. Agora temos a Heineken aqui em Passos, a nossa água agora na melhor cerveja. Cristiellen, cadê você ali? Ela ali. Cristiellen, eu tô sabendo que você é apaixonada em Heineken, que quando você pega para beber, você bebe uma caixa inteira, é verdade? Verdade. E agora a Heineken é nossa, com a nossa água, com o nosso queijo, com o nosso café e agora a melhor cerveja com a melhor água. Fala pra mim, não é bom? É ótimo. Vai beber mais então agora? Vou. Tá me convidando, o que, que eu faço? Vou ter que ir, vambora, Cristiellen, vamos beber uma Heineken. Tchau, galera! Pra você que não pode beber, você sabe que a Heineken tem água, tem a Heineken Zero, tem outras cervejas e tem a Zero. Pra você que está em bom estado, não é, meu bem? Fala comigo aqui. Como você chama? Nayara. Nayara, você não pode beber, mas a Heineken agora é nossa, tem a nossa água e tem zero. Isso mesmo. Bora? A Heineken é nossa, bora pra Heineken. Então uma Heineken, um queijinho da canastra, show de bola. Bora, bora? Bora, bora. Fechou. Zero pra você, hein? Tá joia. Ó, eu tô com o Patrick aqui, bebedor de Heineken, agora é nossa com a nossa água, Patrick. Fala pra mim, top, né? Top. Vamos beber? Sem dirigir. Mais um, sem Vai dirigir. Vambora, rapaz, valeu! Estou com os passenses aqui, esse pessoal é lindo. Esse pessoal é maravilhoso. Qual o seu nome? Cláudia. Cláudia, você sabe que o Zema esteve aqui hoje? Então, precisava bater um lero com ele. É? Por quê? O que você quer? Ah, esse negócio dos professores, né? É. Eu sou aposentada, pensionista, e a gente tá lutando pelo nosso direito. Então, deixa eu te dar uma ideia agora. Você é aposentado, fim do mês, você pega, ou começo do mês, você pega um dinheirinho e me chama, porque agora a Heineken é nossa. Vamos tomar uma? Vamos tomar duas. Três? Deixa o cara tá pagando, galera. Adoro Heineken. E a Heineken agora é nossa com a nossa água. E agora com a nossa água e ainda tem outra. E os empregos, né? Porque as minhas filhas estão precisando trabalhar e precisa trabalhar mesmo. E elas vão mandar currículo, vai mandar currículo pra lá. Então fala pro telespectador do Jornal da Onda que o Pança agora não vai embora, porque eu vou beber uma Heineken com você. Vou beber uma Heineken com o Pança aqui, ó, nosso amigo. Tchau! Vambora, galera! E aqui, galera, é tão bom esse terreno, a água é tão boa, que já, ó, já tá nascendo! Uhul! Já tá nascendo, galera! É tão bom, o terreno é tão fértil que nós já temos aqui, ó,
A primeira é nossa, Onda Oeste. Para todos vocês, telespectadores do Jornal da Onda, eu sou o André Freitas, esse é o Giro da Onda. Simbora, a melhor cerveja com a melhor água na melhor região. Ah! E se beber, não dirija.